Canta. Meu bebê maravilhoso, Yuri, com 3 aninhos e 8 meses. Papai, tira a foto de mim. Eu amo a mamãe. Para, tô dançando. Vem falar, mamãe. Tem que dançar. Deixa eu ver, Yuri. Meu bebezinho. Para! Ué! Assim, assim. Papai, deixa eu ver, então. Tem um bichinho na
Sai daí. Para de graça, você vai acabar se machucando. Papai, deixa eu ver, papai, deixa eu ver. Papai, deixa eu ver, papai. Não. Olha aí, Yuri! Tira o dedo da boca. Para de mexer aí. Cai. Papai, vem cá. Papai.
para o... Dança, meu amorzinho, gostoso, meu lindo, maravilhoso, fofo, cheiroso, gostoso. Você acabou de comer, Yuri, para, filho. Você acabou de comer, não faz isso não. Menino feliz? Sim. É? Não, tira a foto dele. É uma sozinha bonitinha. Não desliga, tá? É. Abração do Menino Feliz. Da Pétala, da Moreninha, do Rafael, do Pituquinho, da Juliana, Bacaninha e do Caracolino. Tchau, tchau. Tchau. Comentando. Nossa, me deixa aí. Para que você vai vomitar, Yuri. Vocês sabem por que hoje a nossa aula foi sobre isso?